afeto do céu só cai chuva. Sem trabalho não se consegue. Yeah!
sabe, o terceiro período ficou para cenas, não tem boas condições porque as tabelas só deixaram duas tabelas de mínimos para o campo principal, mas tem três de fibra atravessadas, fixas para a parede. Agora se o campo de rua, basta que tenha 8 metros, mas para o mínimo vai ficar. E é bom, então estávamos com melhores condições porque temos três campos. No fundo, o Ventura ficou com dois campos lá na EBA dos três. O campo também tem 30 minutos, eu tenho 27, 28. Também passámos nós a ter três campos. E o Mini 8 tem a bola. Foi a alteração que fizemos para melhorar as condições de treino. Thank you.
claro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vocês com todo o relógio. Thank you.
uma primeira banana. Thank you.
Agora pode, né? Agora eu usei e acho que agora não tinha que esconder a pistola. Ok. Os jogos ficaram para trás. Eu concordo. Quer que agora, quer que agora, uma só.